Olha o que tá entrando de água aqui na Epitácio Pessoa. Nunca eu vi isso. Tô aqui há 50 anos em Santos, nunca vi isso. Olha. A maré invadiu, não choveu o suficiente para fazer isso. Aqui tá totalmente alagado, ó. Sem chuva. Impressionante, gente. Tô assustado, viu? Isso aqui é um tsunami. Epitácio Pessoa, ponta da praia. Olha o que tem de água. Cachoeira no meu prédio, olha lá. Ai, a moto, a outra moto também já foi. Ai, minha nossa senhora. Ai, como é que vai tirar aquela moto de lá agora? É minha moto, onde tá? Embaixo d'água.